Well, she said it's cold outside. She hands me my raincoat. She's always worried about things like that. She said it's all gonna end, and it might as well be my fault. Não vou mais perguntar se você tá bem. Não, depois de todo esse tempo e de tudo que rolou. E me fazer eu me sentir uma hipócrita. Você sabe que eu já fui de tudo nessa vida, mas... hipócrita? Nunca. Me pegava pensando em você o mês passado. Todo dia. Depois eu me acostumei. Me acostumei de ver você sofrer. A gente se acostuma com tudo. Desculpa eu ter achado que você mereceu, mas... desculpa, por favor. Não consegui me controlar. Com tudo que você me contou. Era doença. Era traição. Eu surtei. Você, tá bom? Hoje aqui. Amanhã, onde você estiver. Aproveita da próxima vez. Ouvi a palavra do médico. O tratamento foi feito pra gente seguir. Das poesias que você me escreveu. Aquele papo de jogar fora era mentira. Eu tava com raiva, só isso. Você não conseguiu ser que nem o Cazuza, mas pelo menos você vai morrer como ele. Eu vou dar o meu desprezo pra você. Que me ensinou que a tristeza é uma maneira da gente se salvar depois. Um trem pras estrelas. Lembra? Próximo é o seu. Vai com Deus, tá? Isso servir para acalmar tua alma. Eu ainda te amo. Mesmo que você nunca tenha merecido. Tchau. She says, baby, I can't help but be scared of it all sometimes.